Chamo-me Albertina Soculati Bioko, estudante da Escola Politécnica DPP Uambo, no curso de Assistente de Comunicação Social. Situada a 7 km da cidade do Uambo, a Floresta da Quissala é muito mais que um campo eucalipto e um testemunho vivo da ação humana com a harmonia da natureza e da contribuição da DPP Angola na transformação educativa da região. Chamo-me Petro Katulisa wendo ukondala ninavayogona ko EPF a DPP Uambo ndangina ulima wa 2009 mas ainda kwama ulando wochina wo plantação yo floresta etu ulando watu wafetikiwa DPP ya mulo ya lulongo wa kulingade tepo etu twika ochida chakala wapya omani noke wo basima kututuka malokalipi noke bakongele omanu batundale ko chivela walufefena bamu batundale kimbo batukwati konchongolo vosi bakwatisako kutwika olokalipi oloplantação yacho olovivele yakala hapa ndiletole wakala yemesani oloplantação yacho yakala hapa noko banopo papo kutwala kutao lotalato ya pocho ya omanu batuta otalatole ituta noke batwika ulando wacho wakupisa 2091 owonda kama kwa depois ya 92 93 kwa yaongela pocho komenila twapa atwa kwa misilepo toke tutuka vale kuletrona mu kutavaya toke mulo o tempo ya tukasi wanda mulo lochina wa floresta kwa DPP ulando wange diteno kulombolola. Este documentário retrata a beleza natural da Quissala e os seus desafios enfrentados na gestão florestal. A história inspiradora de professores, alunos que vivem ou atuam neste território. Iniciamos 91 na floresta. O momento aí nessa área que estava em viveiro do eucalipto. Andamos a tirar areia lá no Sanjuca, andamos a meter aqui, já metemos viveiro muito bem. Quando tiramos do viveiro, tiramos daqui do viveiro até aí na floresta. Aí o momento o chefe era o Meissani, o chefe máximo é o Ettore. Trabalhamos, andamos a receber comida, milho, feijão, e até aí, 98, vendamos.